Olá a todos, aqui incentiva a preparação sobre o evangelismo cristão. Seja muito bem-vindo. Hoje eu vou estar aqui ensinando para vocês como fazer um fiel, também conhecido como lanyard. Bom, pessoal, o fiel, também conhecido como lanyard, basicamente essa cordinha aqui que você ata junto a um canivete, uma faca, enfim, a sua lâmina, né? Você pega a cordinha, né? Estica assim, pega a sua mão, né? E passa a sua mão aqui por dentro. Ó. Se você quiser apertar e diminuir o espaço que tem aqui, é só fazer o seguinte: você pega nessa parte aqui, ó, onde tem esse nozinho, certo? Você segura, certo? Coloca o seu dedo aqui, ó, e regula, ó, do jeito que você quiser. E pronto, ó. Extremamente bem ajustado. O fiel, ele tem esse nome porque ele faz com que a lâmina fique sempre presa junto a você, evitando que outra pessoa venha e tome de você. Ou que aconteça com você o que aconteceu com o Rei Gresco. Mas como fazer esse fiel? É bem simples. Você vai precisar de um fio, certo? Pode ser paracorde, pode ser couro, pode ser fio de algodão. Enfim, você que escolhe o material. Esse fio aqui, ele é cadarço para sapato, daqueles que você compra em camelô ou em lojas bem baratinho, tá? E você vai precisar, obviamente, né, de uma lâmina, certo? No caso, essa aqui é a Invictus Eagle, certo? Já tem review no canal, vou estar deixando o link da review e do teste prático aqui embaixo na descrição, e ao final desse vídeo vai estar aqui em cima nos cards, tá? É bem simples, tá, de fazer esse fiel. Esse fiel se chama fiel de caçador e faremos da seguinte maneira. Ó, vocês estão vendo que tem esses orifícios aqui? É exatamente por esses orifícios que nós vamos passar o fio, tá? Ó. Deixa eu chegar mais perto para vocês verem. Ó. Ó, passamos, tá? Não é necessário passar essa ponta pelo outro orifício, mas eu vou passar, tá? Só para vocês verem como é que fica. E também para dar maior segurança. Ó. Você ajusta o fio no orifício para o fiel da sua faca do jeito que você quiser, tá? Agora nós vamos para o próximo passo, que é basicamente o seguinte: deixa eu deixar essa faca aqui deitado, porque nós vamos trabalhar as pontas agora. Nós temos essas duas pontas aqui, certo? Bom, nós vamos fazer assim. Qualquer uma das pontas que você quiser, nós vamos fazer um nó chamado nó em 8, tá? Caso você queira saber como é que funciona esse nó, tem um vídeo que o Celso Cavalini fez há algum tempo atrás que mostra como fazer esse nó, tá? O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, caso você deseje ver. Mas, ok. Basicamente, esse nó é o seguinte: você vai pegar, certo? Perdão. Vai dar o bracinho, o fio, tá? Ó. Se eu dobrar assim, ó. Se eu dobrar assim, forma esse laço, né? E eu pegar essa ponta aqui e passar pelo meio, é um nó chamado nó simples. Para fazer o nó em 8, a coisa funciona assim: eu faço essa volta assim, né? Como se for formando esse laço.
Só que em vez de passar pelo meio, ó, eu dou a volta, certo? Ó, dou a volta, beleza? E eu faço por aqui, ó. E pronto. E aperto, ó. Nó em 8, tá? Maiores detalhes no vídeo do Celso Cavallini, tá? Enfim. Pronto. Essa parte aqui, ela vai servir para segurar o regulador, tá? Isso aqui existe para impedir que o outro fio que nós vamos colocar agora escape aqui para baixo, tá? Olhem só. Essa aqui é a parte que nós não demos o nó ainda. Essa aqui é o nó em 8. Deixa eu fazer o seguinte. Essa ponte aqui, ó, eu vou cortar. Ó, com o meu canivete Huntsman, da Victorinox. Também já fiz uma review dele. O link vai estar aqui embaixo na descrição, tá? Então, ok. Ó, eu vou cortar essa parte aqui, ó, porque ela não vai ser mais útil para nós. Ok, agora vamos lá. Eu vou pegar os fios aqui, né? Eu vou juntá-los. E esse fio aqui, ó, eu vou fazer um nó simples, tá? Nó simples é aquele que eu já ensinei para vocês, né? É só pegar, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. É só pegar. Pega. E dá a volta. E passa pelo meio, tá? Ó, nó simples, tá? Ó, agora é só apertar. E pronto. Temos aqui o fiel de caçador. Para regular o fiel, é bem simples. Pega essa ponta aqui em 8, ó, segura. Coloco os dois dedos aqui em cima do nó simples, né, que fizemos, com o segundo fio, com a segunda ponta do fio, ó, e vai regulando, ó. E vamos fazendo. Só repetir o processo. Temos aqui uma lâmina e temos aqui o fiel para ela, tá? Ó, deixa eu só pegar a distância aqui, ó. Prontinho. Dificilmente essa lâmina vai escapar do meu braço, tá? A não ser que eu queira, que eu afouxe muito e deixe ela sair. Beleza? Ah, eu já ia esquecendo. Vocês estão vendo essa ponta aqui, ó? Se vocês quiserem que o fiel dure muito tempo, vocês têm que queimar essa pontinha aqui. Ok. Tá aqui, derretido a ponta do nosso fiel. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham aprendido como é que se faz um fiel para faca, tá? Eu gostaria de deixar claro que o fiel é uma coisa muito pessoal, tá? Então, o que acontece? Essa medida que eu usei para colocar aqui no meu pulso, ela pode muito bem não servir para você. Pode ser que fique muito grande para você. Então, se lembre de tirar as medidas exatas para você. E se ficou muito grande, você faz o seguinte: você corta. Tá bom? Você corta o fiel, você apara os fios até que fique em um tamanho conveniente para você. Eu sei que nós são muito complicados para marinheiros de primeira viagem, porém eu estimulo vocês a treinarem, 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 porque o treino leva à perfeição. Beleza? Então é isso. Graças e paz a todos e tchau!